Et on va faire ça. Ok? Wow, pour okay. aller ici et ensuite on fait le retour comme ça. Ah, un autre essai. Bom dia! Hoje a gente vai subir o Massif de Esterel. Vou tentar filmar o máximo aqui para vocês, mas a subida é dura. E enfim, se você chegou nesse canal agora, eu sou a Flávia Ribeiro, esse aqui é o Cafezinho Francês. Aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos e deixa seu like, que me ajuda muito na divulgação. E aí, vamos pro vídeo. Hoje eu tô fazendo a trilha da montanha que se chama Massif de l'Esterel. É um passeio imperdível aqui na região de Pacre. É uma grande área natural de montanhas rochosas, localizada entre Cannes e Saint-Tropez. De um lado está o mar Mediterrâneo e do outro a Provence. A montanha tem uma característica diferente, é formada por rochas vermelhas que por vezes lembram um Grand Canyon americano. São 32 mil hectares e vários tipos de trilhas, das mais leves até as mais difíceis, indicadas para atletas profissionais. Gente, o caminho inteiro tem essas pedras, então é bem difícil de andar. E a gente tá fazendo um caminho que é bem facinho, que dá pra fazer com criança e tudo. Mas, bom, tem que vir de tênis adequado. Eu não sabia que eu ia fazer essa caminhada, então eu não vim com tênis adequado. Olha, meu tênis é um tênis de passeio. Mas tudo bem, tá dando pra fazer. Só que tem que tomar cuidado, porque as pedrinhas são soltas. Então pode escorregar, virar o pé, enfim. É isso, a gente continua aqui na subida e tá prometendo uma vista maravilhosa. Apesar da montanha ser de pedra, durante a subida passamos por caminhos bem arborizados e de mata mais fechada, o que alivia um pouco o calor. São 8:30 da manhã e o sol já está bem forte. O local tem fauna e flora bastante variada e durante o percurso podemos escutar o canto dos pássaros. Ah, e é melhor olhar por onde anda, senão você pode pisar num crotte de renard, ou seja, um cocô de raposa. Elas fazem cocô na trilha de propósito para marcar território e deixar bem claro que ali é o lugar delas. Depois de alguns metros de subida, a gente para escutar as explicações do guia sobre a origem da montanha, que nasceu há 250 milhões de anos. O pedaço de terra estava ligado à África, mas se separou dela durante a formação do mar Mediterrâneo. Na era terciária, uma parte do Esterel ficou à deriva e assim nasceu a ilha de Córcega, que faz parte do território francês. As pedras vermelhas chamam-se riolito e são o resultado da lava vulcânica que encostou nas profundezas da câmara magmática, por isso elas têm essa cor. Agora fechou um pouco o tempo, está um pouco nublado, mas nos dias sem nuvens é possível enxergar a ilha de Córcega lá longe no horizonte. Finalmente, depois de uma subida íngreme, chegamos à ponta do Observatório Barthélemy. Estamos 400 metros acima do nível do mar e a paisagem é realmente deslumbrante. Existem duas histórias sobre a origem do nome da montanha. A primeira é uma lenda que dizia que ali havia uma fada chamada Esterel e as mulheres iam até o local para consultar essa fada e se tornarem mais férteis. A outra, e menos romântica, é que o Esterel vem do adjetivo estéril, o que correspondia ao solo ácido e pouco fértil. Chegamos no final do nosso passeio. A gente subiu por um lado e descemos por outro. Então, quando a gente desceu, tinha bastante pedra. A descida foi bem difícil, escorreguei várias vezes. E a vista é muito maravilhosa. Então, a gente vai subindo devagar, parando, tirando foto e descendo também devagarinho. O guia nos ajudou bastante. Em alguns momentos, ele teve que parar, assim, proteger a gente de algum lugar mais perigoso, assim, pra cair. E agora a gente já tá num caminho, assim, normal, de asfalto, indo pro estacionamento.
Ao todo a gente andou 8 quilômetros. Essa é uma randonnée, uma trilha um pouco mais pesada. Para quem já está um pouco mais acostumado a andar, não seria uma trilha de iniciante, mas também não é um nível absurdo. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gostado de conhecer um pouco mais sobre o Massif de l'Esterel. E me diz aí nos comentários se algum de vocês já visitou essa montanha e se vocês gostariam de visitar. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos e deixar seu like para mim, que é muito importante para a divulgação. Aproveita e também me segue lá no Instagram, @cafezinhofrancês, que por lá eu também coloco um monte de fotos e também vai ter várias fotos daqui desse passeio. Para terminar, eu deixo vocês com uma vista linda do mar Mediterrâneo. Bisous e au revoir!